Hello, cookies. Então, eu vim falar sobre essa. Nesse mod ficou muito fofinho, meu seu amei. Amei demais. Eu sei que eu fiquei feia, mas não precisa colocar na cara não, tá bom? Olha por cima e bichotite. Eu ainda tô aprendendo a usar esse novo gacha. Eu sei que é muito fácil usar esse gacha, mas eu demoro muito pra me acostumar com uma coisa. Eu não me acostumei nem com o cabeçalho da minha escola. Como é que eu vou me acostumar com isso? É difícil, ok? É difícil. Menos pra mim, porque pra vocês deve ser a coisa mais fácil do universo. Vou usar o meu áudio de voz de criança mesmo, porque eu sou uma criança. E é isso, porque o meu gato não quer abrir o chat e nem o nome. Por quê? Por quê? Mas eu entendo que é difícil. Na verdade eu não entendo, porque eu nunca fiz uma coisa tão difícil de eu criar um mod. Ele também tá criando um pro Gacha Clube, então deve ser muito, muito difícil mesmo. Enfim. Tchau, cookies.